Olá, turma! Sejam todos bem-vindos. Professor Alex Ferreira, professor de Química da plataforma Gonçalves Dias. E olha só, hoje a conversa é com essa galera que está se preparando para o Enem. Turminha, o projeto Terceirão Não Tira Férias 2022. Pois é, uma série de aulas onde os professores da plataforma vão estar abordando aqueles temas que mais são cobrados a nível de Enem. Pois é, e na química, né? Também fiz a minha seleção de temas. Bom, no vídeo de hoje, turminha, nós vamos abordar misturas e técnicas de separação. Pois é, um conteúdo lá do primeiro ano, no entanto, que cai demais a nível de Enem. Então, devemos ficar atentos, certo? Vamos procurar resolver uma série de questões. Não só essas que eu vou trazer para vocês, mas você, aluno que está se preparando, você também vai fazer a sua parte buscando material, já que você sa já sabe que misturas e técnicas de separação, né, é um tema que é muito abordado a nível de Enem. Então, olha só, nós temos, né, nós sabemos que os componentes, né, eles podem ser ou sólido, ou líquido, ou gasoso. Eu posso ter uma mistura sólido-sólido, sólido-líquido, líquido-líquido, né? E aí, a partir daí, eu vou ter o processo de separação de misturas. Bom, existem alguns fatores que nós devemos ficar atentos, fatores que vão promover essa separação. Tamanho das partículas, certo? A partir daí, eu consigo estipular qual é a técnica que nós vamos utilizar, a densidade, se a substância tem ou não propriedades magnéticas, e também ficar atento à temperatura de fusão e ebulição, né, daquela ou então das substâncias que participam da mistura, certo? A mistura ela pode ser uma mistura homogênea, heterogênea. Uma mistura homogênea, nós podemos separar por meio de uma destilação simples, né, sólido de um líquido, ou uma fracionada, se as substâncias estiverem, né, ambas as substâncias estiverem no estado líquido, tudo bem? Misturas heterogêneas, né, por exemplo, sólido-sólido, catação, peneiração, ventilação, separação magnética, eu consigo fazer essa separação, né, se as substâncias estiverem no estado sólido. Se as substâncias estiverem no estado líquido, eu posso fazer uma decantação pela diferença de densidade. Lembrando que o corpo mais denso ele vai ocupar a parte de baixo e o corpo menos denso, né, o líquido menos denso, ele vai ficar na parte de cima. Sólido e líquido, né, uma mistura entre sólido e líquido, eu posso utilizar a sifonação, filtração, fiquem atentos, né? Filtração e também a centrifugação. Então, aqui são as principais, né, técnicas de separação de misturas, tanto homogêneas quanto heterogêneas. Se você quiser printar a tela, ok? E a partir dessas informações, fazer uma seleção de exercícios para você poder treinar. Vamos lá, vamos agora à resolução. Então, Enem 2021, né? A reaplicação dessa prova, então uma prova muito recente, ok? Para mostrar que é um tema que é muito cobrado. Então vamos lá. Para demonstrar os processos físicos de separação de componentes em misturas complexas, um professor de química apresentou para seus alunos uma mistura de limalha de ferro. Então vamos aos componentes: limalha de ferro, areia, cloreto de sódio, bolinhas de isopor e grãos de feijão. Ok? Nós temos aqui, turminha, cinco componentes: limalha de ferro, areia, cloreto de sódio, as bolinhas de isopor, certo? E os grãos de feijão. Os componentes foram separados em etapas na seguinte ordem. Então, aqui, ó, na tabela, né, nós temos cada momento de separação. Então, na primeira etapa, é o material separado, os grãos de feijão. Qual foi a técnica? Catação. No segundo momento, retirou-se a limalha de ferro,
por meio da imantação, né, utilizando aquela técnica da separação magnética. Etapa 3, bolinha de isopor, flotação, show, guarda esse termo. Ele vai aparecer também quando a gente falar de processo de purificação da água, tratamento da água, a flotação, ela é muito abordada. Etapa 4, areia por meio da filtração. Etapa 5, cloreto de sódio através da evaporação. Olha só a pergunta. Em qual etapa foi necessário adicionar água para dar sequência às separações? Então, em algum momento, se utilizou água, né, para poder fazer a separação, poder fazer a retirada de algum componente. Então, em qual momento, turminha? Olha só. Então, inicialmente, aqui as cinco substâncias, tudo bem? Limalha, areia, cloreto, bolinhas, isopor e os grãos de feijão. Aí, segundo a tabela, né, utilizamos a catação, né, que é um método muito grosseiro, onde a gente vai, né, pelo tamanho das partículas, a gente consegue fazer essa separação. O que for retirado? Os grãos de feijão, né? Dessa mistura aqui, é muito fácil visualizarmos os grãos de feijão. Então, catação suficiente. Então, tirando os grãos de feijão, o que sobrou? Limalha, areia, cloreto de sódio e as bolinhas de isopor. No próximo, numa próxima etapa, utilizou-se a imantação e aí se retirou a limalha de ferro. Então, dos quatro que sobraram, a única substância com propriedades magnéticas é o ferro, né, a limalha de ferro. Então, utilizando um ímã, a gente conseguiu retirar. O que sobrou? Areia, cloreto de sódio e as bolinhas de isopor. Agora, nesse momento, etapa 3, a gente vai utilizar a água, né? Então, a essa mistura, a gente vai jogar água. Então, o que vai acontecer? A areia, ela vai ficar no fundo do recipiente. Show? Ela é mais densa, vai ficar no fundo do recipiente. O cloreto de sódio, né, você está lembrado, cloreto de sódio é o sal de cozinha. E aí, ele é totalmente miscível com a água. Então, ele vai se dissolver na água. Show? E as bolinhas de isopor vão flutuar. Vão ficar, né, sobre a água. Por quê? Porque o isopor ele vai apresentar uma densidade menor que a densidade da água. A areia, uma densidade maior, vai ficar no fundo do recipiente. As bolinhas de isopor, pelo contrário, né, tem uma densidade menor, vai ficar sobre. E aí a gente consegue aqui, ó, retirar essas bolinhas de isopor. Então, a flotação, nós vamos adicionar água e, por meio da diferença de densidade, os corpos menos densos eles vão ficar na superfície da água. E, através de uma peneira, né, a gente consegue retirar essas substâncias. Show de bola? Então, foi na etapa 3, letra C, o momento que se utilizou água para continuar a separação das substâncias. Legal? Beleza, então vamos para uma próxima questão. Enem 2021, olha só. Para preparar o vinho de laranja, né? Caldo de açúcar é misturado com o suco de laranja e a mistura é passada em panos para retenção de impurezas. Primeiro momento que a gente vai fazer uma separação. Show? O líquido resultante é armazenado em garrafões que são tampados com rolhas de cortiça. Após 8 dias de repouso, as rolhas são substituídas por cilindros de bambu. E, finalmente, após 2 meses em repouso, ocorre novamente a troca de bambu pelas rolhas de cortiça. Então, aqui um método para se preparar, né, o vinho a partir do suco de laranja. Beleza? Mas aqui nós temos duas informações importantes que são necessárias para a gente poder resolver a questão. Olha só.
O processo físico e químico que ocorre na fabricação dessa bebida são respectivamente. E aqui nós temos as alternativas: decantação e fervura, filtração e decantação, filtração e fermentação, decantação e precipitação, precipitação e fermentação. Aqui estão as alternativas. Então, vamos lá. Ele falou em processo físico e processo químico. Transformação física, transformação química. Todo processo físico, né, as características da matéria não se alteram. Imagina uma folha de papel, você rasgou. Ali você fez um processo físico, né? Você continua tendo papel, rasgado, mas continua sendo papel. Processo químico, as características da matéria, sim, são alteradas. Então, voltando para o papel, você promove a sua queima. Turminha, o resultado totalmente diferente do papel. E você não consegue voltar para o papel. Então, uma transformação ou processo químico. Olha só, eu destaquei aqui uma parte do texto. A mistura é passada em panos para retenção de impurezas. Bom, nesse momento, você está fazendo um processo físico de separação, que é a filtração. Então, você está ali fazendo uma filtração, você está filtrando. Então, aqueles resíduos sólidos, eles vão ficar retidos, no caso, nesse caso aqui, no pano, certo? O bagaço da laranja, certo? Sementes, isso vai ficar retido no pano, vai passar o líquido. O líquido resultante é armazenado em garrafões, né? Então, a partir desse momento, você vai ter o começo da fermentação. E fermentação é um processo químico. Por quê? Porque você tem ali, tinha inicialmente, né, suco de laranja, e após você vai ter vinho. Você vai ter ali uma concentração de etanol, álcool, certo? Então, aquele açúcar, ele vai ser transformado em álcool. Então, a matéria mudou totalmente. Processo químico. Então, filtração, fermentação. Se você ficou atento às alternativas, então a nossa resposta correta é a letra C. Beleza? Vamos. Mais uma questão, 2020, também uma prova recente. Em seu laboratório, um técnico em química foi incumbido de tratar um resíduo, evitando seu descarte, né, direto, ou seja, em vez de jogar diretamente, por exemplo, no esgoto, no ralo da pia, evitando seu descarte direto no meio ambiente. Ao encontrar o frasco, observou a seguinte informação: resíduo, mistura de acetato de etila e água. Ok, turminha? Considere os dados do acetato de etila. Então, a questão está trazendo algumas informações. Baixa solubilidade em água, massa específica, que é o mesmo que densidade, 0,9 gramas por centímetro cúbico, que é o mesmo que 0,9 gramas por ml. Temperatura de fusão, menos 83 graus Celsius. Fusão, passagem do estado sólido para o estado líquido, tudo bem? Pressão de vapor maior que a da água. A fim de tratar o resíduo, recuperando o acetato de etila, o técnico deve. Então, aqui nós temos uma mistura, acetato e água, certo? E o químico está com essa missão. Qual? Recuperar o acetato de etila. Então, eu preciso fazer, né, promover a separação desses componentes. Eu tenho uma mistura, água e acetato de etila, e eu preciso separar, ok? Por isso, técnica de separação de misturas. Nós temos as seguintes alternativas, Tuminha, ó. Evaporar o acetato de etila sem alterar o conteúdo de água. Filtrar a mistura utilizando um funil comum e um papel de filtro. Realizar uma destilação simples para separar a água do acetato de etila. Proceder uma centrifugação da mistura para remover o acetato de etila. Por fim, decantar a mistura, separando os dois componentes em um funil adequado. Turminha, o que fazer?
Tenho certeza que você já tem uma noção. Então, vamos à resolução da questão. Bom, eu trouxe novamente, né, as informações relacionadas ao acetato. Olha só, baixa solubilidade em água. Então, quer dizer que não se dissolve com a água, né? Não se dissolve na água. Cara, se ele não se dissolve na água, o que nós vamos ter? Uma mistura heterogênea. Então, eu vou conseguir perceber, eu vou conseguir diferenciar a água do acetato de etila. Então, já é aqui uma pista do que devemos fazer. Tudo bem? A massa específica, 0,9 gramas por ml, ou centímetro cúbico. Bom, o que que eu vou entender quando eu leio essa informação? O acetato é menos denso do que a água. Então, ele vai ficar sobre a água, é menos denso. Ele vai ficar na parte de cima. Ó, eu tenho uma mistura heterogênea, certo? Então, eu consigo perceber, diferenciar os componentes. Nesse caso aqui, são duas substâncias, serão duas fases. E a fase de cima, a substância que vai ficar na parte de cima, é o acetato. Como é que eu sei isso, turminha? Devido à sua densidade, à sua massa específica, que é um valor inferior ao da água. Lembrando que a densidade da água é 1 grama por ml, 0,9 menor do que 1. Show? Temperatura de fusão, menos 83 graus Celsius. Turminha, se tivéssemos uma temperatura de menos 80, certo? Na verdade, é menos 85 graus Celsius. A substância estaria no estado sólido. Só que quando ele chega em menos 83, eu vou ter a passagem de sólido para líquido, fusão. Como a questão não falou, não deu a temperatura específica desse procedimento, com certeza não foi em uma câmara fria. Deve ter sido em temperatura ambiente, 25, 30 graus Celsius. Então, na temperatura ambiente, o acetato vai estar na fase líquida. Então, eu tenho água líquida e acetato na fase líquida, sendo que o acetato fica na parte de cima e eu consigo perceber a fase aquosa e a fase do acetato. Pressão de vapor maior que a da água. Então, isso quer dizer que ele é muito volátil, né? Quanto maior a volatilidade de uma substância, maior será a sua pressão de vapor. Show de bola? Então, turminha, eu trouxe até esse esquema aqui, essa figura, para a gente poder visualizar melhor o que está acontecendo. Então, eu tenho aqui, ó, duas fases: a fase de baixo é a água, a fase de cima, o acetato. Beleza? Eles não se misturam. E o acetato está em cima porque sua densidade ela é menor. Tudo bem? Eu posso utilizar aqui filtração ou decantação. Certo? Agora, lembrando que a filtração eu vou separar sólido de líquido. São dois líquidos, então eu descarto a filtração. Vou ficar com a decantação. Certo? Então, eu vou utilizar um funil, que a gente tem um nome específico, é o funil de bromo ou funil de decantação, ok? Coloco essa mistura, depois de um certo tempo, né, naturalmente eles vão se separar, porque eles não se misturam. Então, eu vou ter aqui na parte de baixo a água, por ser mais densa, na parte de cima o acetato, por ser menos denso. Eu vou abrir aqui a torneirinha, né, eu estou conseguindo visualizar as fases, então aqui a água ela vai descer. Quando eu perceber que toda a água, né, saiu, né, do funil de bromo, eu vou fechar aqui a torneira. Pronto, promovi a separação. Tenho água e no funil de bromo o acetato de etila. Então eu fico como alternativa correta a letra E. Show de bola, turminha? Um pouquinho sobre as técnicas de separação de misturas. Ficando por aqui. Forte abraço a todos. Valeu!
gente, professor Marcos Dominici, professor de arte, e a gente vai começar hoje a nossa revisão, né, conteúdo do Enem. E a gente vai dividir em vários tópicos. O nosso primeiro tópico é barroco brasileiro. Bom, para a gente ter uma noção do que é o barroco brasileiro, tem um nome que é bem pertinente, que vocês conhecem pelo pseudônimo, quase não sai, o apelido de Aleijadinho. Quem foi Aleijadinho? Nota, Enem não usa esse apelido. O nome do artista é Antônio Francisco Lisboa. Eu vou repetir para fazer a datilogia, acho que já falei a palavra correta para minha intérprete. Antônio Francisco Lisboa. Antônio Francisco Lisboa. Esse mantra tem que entrar na cabeça de vocês, por quê? Porque a figura de Antônio Francisco Lisboa é a figura mais importante do barroco brasileiro. Bom, vamos entender primeiro, antes de a gente começar a trabalhar com questões, inclusive algumas que já foram trabalhadas no Enem. O que, que a gente fez aqui no conteúdo de arte? Colocamos, elencamos os assuntos que são mais trabalhados e alguns outros prováveis, né, porque sempre tem uma mudança ou outra. Mistura de várias tendências barrocas, portuguesas, francesas, italianas, espanholas. Nota, aqui em São Luís do Maranhão, nós não temos influências barrocas diretas, como no resto, em alguns pontos específicos do país. Exemplo, a igreja ou as igrejas daqui de São Luís, elas têm influência do barroco e influência do estilo rococó. Só que o próprio barroco brasileiro é uma mistura do barroco europeu com uma adaptação do rococó no Brasil, que veio junto, né, com uma série de informações, inclusive de livros, né, que caíram na mão de Antônio Francisco Lisboa. Os mestres portugueses vieram para o país. Resultado da situação, eles começaram a trazer outras pessoas e ter filhos também aqui no país. E esses filhos desses mestres portugueses, mestres, escultores, arquitetos, pintores, que começaram a difundir, né, na forma de monitores, de professores, difundir esta arte que até então era europeia. Como tudo no Brasil chega um pouco mais atrasado, o barroco na Europa já havia acabado, enquanto o barroco no Brasil estava chegando ainda no país. Resultado da situação, a gente tem uma mistura, né, de novos artistas que talvez possam ser considerados os primeiros artistas afro-brasileiros. Por que, que eu estou falando disso? Porque Aleijadinho, ou Antônio Francisco Lisboa, tinha um pai que era português e a mãe que era uma mulher africana escravizada, né, que depois o pai comprou a alforria da mãe. Tem toda uma história que eu não vou entrar no aspecto agora, mas que vale a pena a gente conhecer a história. No século XVII, a igreja foi o maior mecenas do período da arte colonial, que é justamente a arte barroca no Brasil. Professor, o que é mecenas? Pois é, mecenas é aquela palavra que a gente ouve desde a aula de história do Renascimento, que significa a pessoa que patrocina, quem tem dinheiro, quem tem grana, quem paga. Quem pagava, no caso, era a igreja. E como a Igreja Católica Brasileira, ainda precisava de outras pessoas, teoricamente ela pagava, mas ela recebia de gente que bancava a própria igreja. Resultado disso, o barroco brasileiro está centrado na construção de igrejas, pinturas nos tetos de igrejas, esculturas de santos, de anjos, da Virgem Maria e Jesus Cristo. Eu falei anjos? Anjos, um pouco mais de anjo, anjo, anjo mais um pouquinho, um pouco mais de anjo e anjo também. E igreja. Pois é, se isso ficar na cabeça de vocês, a gente já tem uma noção do que é o barroco brasileiro. Arquitetura religiosa, sóbria e muitas vezes monumental. Se você passar em uma igreja barroca, ou uma igreja daqui de São Luís, que não é barroca, mas tem características do mesmo estilo, você vai ver, elas são grandes, elas são feitas para chamar a atenção. Isso vem desde a Europa. Óbvio, nossas igrejas são grandes, mas não são tão monumentais quanto as igrejas europeias, por uma questão, inclusive, de dinheiro. O local onde você tem a maior influência do barroco brasileiro, Minas Gerais, especificamente numa cidade chamada Ouro Preto, que originalmente foi chamada de Vila Rica, ok? Fachadas, frontões, frontispícios, portadas. Esses elementos todos são elementos técnicos que para a gente não faz muita diferença, mas para a época faz uma diferença enorme, porque é isso que marca o barroco brasileiro. A fachada, o frontão, aquela peça triangular ou circular, mas a peça de frente no alto da igreja, o frontispício, a fachada inteira e as portadas. Toda igreja barroca tem uma porta que chama atenção pra caramba, é a porta principal. Se a igreja for rica, 3 portas. Se ela for muito rica, 5 portas. Se ela for mais simplinha, 1 porta apenas. Então, vocês, quando começarem a olhar igrejas, inclusive aqui em São Luís do Maranhão, começam a perceber isso. A quantidade de portas nessas igrejas
principalmente por causa do estilo barroco, também indica o nível de dinheiro que foi gasto nessa ordem religiosa a quem a igreja oferecida. Professor, eu não entendi. Cada igreja tem uma estrutura religiosa de um santo ou da Virgem Maria a qual a ordem religiosa é ligada. Traduzindo em língua de gente. Né? A igreja dos franciscanos, de São Francisco de Assis. A igreja dos beneditinos, São Benedito. Então, cada igreja tem uma ordem da qual a igreja recebe o título. Certo? Torças, taipa de pilão, relevos, talhas e entalhes. Taipa de pilão. Todas as igrejas barrocas brasileiras são construídas com taipa. Aquela mesma taipa que é utilizada para fazer as casas do interior e de algumas áreas de invasão aqui na cidade. Né? Taipa, barro, areia. Na época, barro, areia, água, pedra, mistura tudinho, junta óleo de baleia e ergue uma parede a partir disso aí. As paredes tinham 60, 80 centímetros de espessura, levemente inclinados para a igreja não cair, e tudo era construído dentro a partir disso. Talha barroca dourada em ouro ou do estilo português. Alguém já ouviu falar de uma expressão chamada santo do pau-oco? Por exemplo, eu tenho um amigo que é câmera que está me olhando nesse exato momento, que eu acredito que a expressão caiba perfeitamente para ele. Né? Ele vai me processar depois disso. Santo do pau-oco. O que é santo do pau-oco? É justamente quando alguns de vocês costumam dizer que uma pessoa parece uma coisa, mas não é justamente aquilo que ela aparenta. Aquela carinha de santo, né? É só carinha. Na verdade, essa expressão, ele está se acabando de rir aqui, essa expressão, ela advém do fato de que havia contrabando, olha só, dentro das estátuas barrocas brasileiras, alguém pegava uma estátua de madeira, escavava a estátua por dentro, entupia a estátua de ouro e pedras preciosas e colava na base. Mas, professor, como é que a pessoa não ia saber que tinha uma coisa colada? Geralmente, né, as madeiras eram diferentes para balancear o peso. Aí, olha a esperteza. Eles colocavam uma camada de ouro por cima da peça de madeira. Depois dessa camada de ouro, se colocava a tinta. Então, ninguém ia raspar para perder a qualidade da escultura. E aí, passava. Daí o nome santo do pau-oco, porque ele era oco por dentro para poder fazer o contrabando de ouro e pedras preciosas. O brasileiro dá jeitinho em tudo e a maracutaia já acontecia há muito tempo. Motivos foliares, muitas folhas, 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 curvas, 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 folhas. Né? Anjos, eu falei anjos? Anjos, mais anjos, anjo, talvez seja a característica mais pertinente do barroco brasileiro. Anjinho, onde você vai? Né? Tem uma igreja aqui no Maranhão, lá em Alcântara, que no altar da igreja de Alcântara, na igreja do Carmo, que é barroco, tem 100 anjinhos pendurados, espalhados pelo altar. Mas é uma igreja simples. Em outras igrejas, meu irmão, tu tem anjinho que diz te arreda por aí. Vegetação barroca, cachos de uvas, pássaros, flores tropicais, anjos. Mas quando eu falo anjos meninos, se algum de vocês já assistiu essas séries ou filmes sobre anjos medievais, todos eles são adultos, são anjos guerreiros. Os anjos barrocos são crianças. Um bebê com asa, um bebê sem asa, um bebê com auréola, um bebê com cachinhos, um bebê com asa, cachinhos e auréola. Ou seja, só o tronco do anjinho e assim por diante. E os rostos, que são os mais marcantes. A arquitetura barroca brasileira, né? Isso aqui é um exemplo típico de uma igreja barroca brasileira. Se desenvolveu em duas áreas específicas, áreas mais ricas e áreas mais pobres. As áreas mais ricas, onde tinha maior quantidade de ouro, Minas Gerais, Pedras Preciosas, Minas Gerais, e Portos, Salvador e algumas outras poucas regiões. Áreas mais simples, zonas agrícolas, por incrível que pareça, São Paulo e Rio de Janeiro. Vamos partir para a prática? Facilitar o trabalho da minha intérprete. Isso aqui vai ficar na imagem para você ler, ok? Leia o texto e indique qual alternativa encaixa-se no perfil dos itens a seguir. As formas trazidas da Europa sofreram aqui um continuado processo de transformação. Se, ao surgir o barroco na Europa, toda a Europa se barroquizou, o mesmo podemos dizer do mundo colonial, a saber que o barroco não se reduz somente às artes visuais, que eram chamadas de artes plásticas, mas engloba todas as manifestações, pintura, escultura, música, dança, literatura e um pouquinho mais. Teatro também. A ocorrência desse fenômeno na América vai realimentar o processo europeu, enriquecendo-o. Dessa forma, as repercussões foram recíprocas. A metrópole e colônias, pouco a pouco, falaram a mesma linguagem. Ou seja, o barroco não foi só uma estrutura religiosa que chegou ao país. O barroco foi um pouquinho mais além. Né? É lá que eu vou ganhar dinheiro? Leva jesuíta para fazer barroco no Brasil. É lá que a coisa vai se consolidar? Leva jesuíta para ensinar pintura barroca brasileira. Ou no Brasil.
E assim foi. Item 1. Na escultura do barroco, observa-se uma grande movimentação de formas aliada à ausência de elementos decorativos e à unidade de seu aspecto geométrico. Item 2. O mestre Aleijadinho alcançou um nível de desenvolvimento na pintura que proporcionou sua obra evadiça dos quadros de cobrir os tetos. Item 3. O artista mestiço do século XVIII, que criava e executava obras de arte, valeu-se de elementos emprestados e copiados para infringir regras europeias e criar, nosso jeitinho brasileiro, soluções inesperadas, inventando assim uma nova impressão. Item 4. Para a gente analisar como um todo. O barroco brasileiro apresenta peculiaridades regionais, devido não só à extensão da Nova Terra, o Brasil é gigante, também às condições geológicas dos seus terrenos e à situação no interior, mas também às diferentes proveniências e épocas de chegada de artistas portugueses. Vamos facilitar a vida. O que nós temos aqui? O item 1 está errado pelo seguinte: o barroco, ele não associou elementos decorativos numa unidade. Como o jeitinho brasileiro foi mesclando, a gente criou novas possibilidades. E tem muita gente que afirma, e é categórica, Aleijadinho ou mestre Aleijadinho é comparado em algumas situações a gênios como Michelangelo. Olha, para você ter uma noção. Por quê? Porque ele conseguiu solucionar coisas que ninguém conseguiu fazer no país, né? Então, elementos decorativos e novas soluções. O mestre Aleijadinho alcançou um nível na pintura. Aleijadinho não pintava, ele utilizava o desenho simplesmente como mecanismo de estudo. Aleijadinho foi escultor e arquiteto. Nota, ele sofreu provavelmente com uma doença chamada hanseníase, né, que foi acometendo o corpo ao longo de 30 anos e foi deformando o corpo todo. Daí o apelido Aleijadinho. Item 3. O artista mestiço do século XVIII, ou seja, provavelmente os primeiros artistas afro-brasileiros, ajeitavam suas obras a partir de novas soluções no país. Exemplo: não tinha mármore, faz com pedra-sabão. Não tinha bronze, faz com madeira. Vai dando um jeitinho para resolver a situação. O barroco brasileiro apresenta peculiaridades regionais. Corretíssimo aquilo que eu falei. Resultado: com as novas soluções, criou-se uma arte exclusivamente brasileira a partir do que veio da Europa. Pinturas feitas em tetos de igrejas. As pinturas trabalhavam com medalhões, ilusionistas, caixotões. Essas pinturas marcam literalmente as características mais importantes do barroco. Principal pintor barroco brasileiro de vários tetos das igrejas de Minas Gerais, com características únicas, das quais estão predominância do azul, santos confessões mestiças, a minha cara, índio, negro, branco, um pouquinho de cada coisa, no meu caso é mais índio, mais preto. Né? E aí falamos da segunda figura mais importante da arte barroca brasileira, que é Manuel da Costa Ataíde, também conhecido pelo pseudônimo de Mestre Ataíde. Mestre Ataíde pintava, Aleijadinho, Antônio Francisco Lisboa, esculpia e construía. Então, essa dupla é a dupla mais importante do barroco brasileiro. E óbvio, dá para perceber que a ilusionista que eu falei para vocês, né, no teto da igreja, reproduz as mesmas características que havia na Europa, só que a gente não tinha gesso, pinta direto no teto. E aí, o jeitinho brasileiro e adaptando a situação. Então, nome da figura importante: Manuel da Costa Ataíde ou Mestre Ataíde. Olha ele aqui, ó. Aquilo que eu falei para vocês: vermelho, azul, anjos, madonas, são as mães, entre outras coisas, né? O adro, o pátio externo, questão importante. Do Santuário de Bom Jesus dos Matosinhos, vou já mostrar a foto, em Congonhas do Campo, notabiliza-se pelo vigor e volume, pela hábil movimentação de sua escada, onde os profetas conheceram uma engenhosa implantação. Certamente não produziram o mesmo efeito que conhecemos como se fossem os profetas dispostos no mesmo plano. Já explico. Aí está uma fundamental diferença em relação aos protótipos europeus. Em Congonhas, cada figura foi concebida para uma posição nesse pátio, que dá ao conjunto unidade e força. Vistas ao longe, as figuras destacam-se na paisagem como um conjunto homogêneo. À medida que o observador se aproxima, cada figura vai se individualizando e os gestos começam a transmitir mensagens. Nota: Ouro Preto e Congonhas do Campo e essas estátuas, elas estão na lista de Patrimônio Cultural da Humanidade. Ou seja, é uma igreja em uma cidade chamada Congonhas do Campo, a igreja de Bom Jesus dos Matosinhos, que Antônio Francisco Lisboa construiu a ideia do projeto, as esculturas internas, as esculturas externas, além do conjunto ao redor, e criou uma estrutura absolutamente fantástica.
Os profetas que a questão fala são em pedra sabão, esculpidas, estão do lado de fora. Há uma discussão ainda na região, por quê? Porque o governo e a cidade querem tirar do pátio externo e colocar dentro, para proteger as esculturas. Só que se você tirar da parte externa, você desconfigura toda a obra de Aleijadinho. Então, tem que se criar uma nova possibilidade. Considerando o texto e as imagens que eu falei, a gente vai dizer se é falso ou verdadeiro. Para esculpi-las, o artista utilizou matéria-prima disponível, que foi a pedra sabão. Então, nós temos verdadeiro. Na escultura do profeta, as reentrâncias, ou seja, as partes menores, mais baixas, da pedra se destacam dobras das vestes e produzem uma transição suave entre áreas de luz e sombra. Aleijadinho tinha uma característica que era fazer tudo geométrico, como se fosse uma camada em cima da outra. Verdadeiro. No detalhamento da expressão facial do rosto, e aí ele brincava, enquanto meu nariz é de preto, de índio, o nariz que Aleijadinho brincava com e debochava dos portugueses, era um nariz afinado e grande, com olhos mais amendoados. Então, era uma maneira irônica dele fazer a marca registrada dele. Então, nesse detalhamento, as rugas, há uma mestiçagem nas características. São olhos meio negros com traços europeus. Ele já vai quebrando os paradigmas. E nas esculturas, o zigue-zague, ou seja, um do lado do outro, que são as camadas que ele usa, produz a ideia de movimento. Corretíssimo. Ok? Só para voltar aqui para vocês terem uma noção das obras que eu estou falando e das características. Está lá na apostila de vocês. Próxima. Falamos do tipo de esculturas, que são as estatuárias, as imaginárias e os relevos. Estatuárias, figuras tipo Jesus Cristo, a Virgem Maria, os santos. Imaginárias, anjo, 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 anjinho, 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 mais anjinho. Relevos, talhas geralmente feitas em pedras e entalhes em madeira. Não quer dizer que isso é regra, certo? Quando Antônio Francisco Lisboa ou Manuel da Costa Ataíde, Aleijadinho, e Mestre Ataíde, faziam obras de arquitetura, escultura ou pintura barroca, automaticamente já sabiam se podiam assinar suas obras ou identificá-las como de sua autoria. Explicando para quem ainda não entendeu. Quando o artista barroco fazia a obra, não era dele. Como assim? Se a igreja estava pagando, a obra era dela, concepção da época. Então, o artista não escrevia embaixo: eu fiz a obra, Aleijadinho, Antônio Francisco. Não podia, porque a igreja não permitia. Resultado, cada artista achou o seu mecanismo de dizer: está aqui o meu trabalho. Por exemplo, o Ataíde, ele utilizava muito azul e vermelho, então você sabia que aquela pintura era dele. Já Aleijadinho costumava fazer o seguinte para poder identificar a obra dele: cabeças de anjinhos feitas em relevos. Três cabeças de anjinho na base de uma estátua. Três cabeças de anjinho em algum lugar da igreja. Três cabeças de anjinho em várias esculturas. E ali você já sabia, e algumas obras hoje são atribuídas a ele, certo? E vou ser sincero, se eu acordasse e olhasse esses anjinhos, gente, já era, né? A situação ia ser bem calamitosa. Aqui o rosto, um autorretrato do Antônio Francisco Lisboa, né? Um dos poucos que, lógico, foi ele que desenhou, isso bem antes de ser acometido pela doença. E aí a gente continua analisando. A charge abaixo percebe-se uma atualização da figura retratada e pode afirmar que foi o mesmo conceito usado durante um desenvolvimento e consolidação da arte no Brasil. Dessa forma, ficou conhecido como academicismo brasileiro. Bom, isso aí já é uma configuração posterior justamente do que vai acontecer a partir do barroco brasileiro, certo? Então você tem, atenção ao que eu vou dizer, sequencialmente, o barroco brasileiro, século XVII, aí o século XVIII você tem uma transição do barroco para uma arte que começa a dar sinais de brasilidade, diga assim, e no século XIX você tem, antes da chegada de Dom João VI, uma estruturação ali bem parca, e depois da chegada de Dom João VI, a arte brasileira, com artistas que são brasileiros e não que vêm de fora. Né? Mostrando para vocês características do trabalho de Aleijadinho: olhos amendoados, influência da arte chinesa vinda de Macau, sobrancelhas em forma de V, um bigode solado nas narinas, que é muito conhecido, roupa com dobras geométricas, que eu havia falado para vocês, encaracolada a barba com voltinhas e as cabeças de anjinhos, que são as características mais marcantes. Então, tem obras que são atribuídas a ele, porque não tem como você saber porque foi assinado. Algumas existem documentos dizendo que
Ali foi feita uma encomenda para o mestre Antônio Francisco Lisboa e foi pago um valor tal. Mas esses documentos, alguns foram perdidos e você tem certeza que a obra foi feita por ele, outras não. Então, no que trata da arte brasileira inicial que a gente tem, o barroco sai na frente. Por quê? Porque em alguns casos, esqueci de comentar sobre isso, tanto Aleijadinho ou Antônio Francisco Lisboa, quanto mestre Ataíde são artistas mestiços. Mesmo que eles não tivessem conhecimento sobre isso, eles talvez sejam considerados os primeiros artistas afro-brasileiros realmente ditos, apesar da arte não referenciar à cultura africana e sim ao barroco europeu. Professor Marcos Dominici, professor de arte. Um abraço. Fui. Olá, gente. Professor Marcos Dominici, professor de arte, e hoje a gente vai dar continuidade à nossa revisão. Eu vou falar um pouco mais lento, porque já me chamaram a atenção aqui que eu falo rápido demais e minhas intérpretes querem meu pescoço. Para evitar esse tipo de coisa, a gente vai trabalhar um pouco mais lento agora, ok? Para a gente entender o que que aconteceu no século XIX, é necessário que vocês deem uma olhada e bastante sobre barroco brasileiro. Nós já gravamos essa revisão. Corre lá, gente, é sequencial. Barroco brasileiro e a arte no Brasil no século XIX. Nortear a vida de vocês. Dom João VI, né, que não era a criatura mais valente da Europa, sai fugido da Europa e vem para cá, para o Brasil, 1808. Estou só colocando, né, fantasiosamente, mas os fatos não são muito longe disso, né, e vem para o Brasil. E aí, o que que ele acontece? Ele traz a corte portuguesa além da família. Uma média de 5 mil pessoas que vieram para cá que não tinham nada, só rico, tinham nada para fazer. Né? Resultado da situação: essa influência cultural europeia que já tinha, já estava estabelecida no Brasil por causa dessa quantidade absurda de europeus que vieram para cá, portugueses em maioria, né? Que não tinham nada para fazer da vida, chegaram um momento que deu: não quero, quero alguma coisa, quero melhorar. Pronto. Em 1816, o Dom João encomenda. Né? Encomenda, essa é a palavra correta, uma quantidade de mais ou menos uns 40 artistas que vieram de barco, pagando, comendo pão que o diabo amassou, para chegar aqui e se estabelecerem como os artistas, os melhores que vieram de fora. É lógico que isso não agradou, perdão, os artistas portugueses que já viviam aqui, porque se tem artistas portugueses, por que que vai trazer gente lá da França? E esses artistas franceses têm umas teorias que eles estavam lá sem fazer nada, que eram meio adeptos de Napoleão, daquela confusão toda, mas isso não é o mérito da situação. O que que aconteceu no Brasil no século XIX? A arte fez assim, ó, um grande círculo, uma grande volta, porque mudou radicalmente. Em 1816, esse povo todo chega. E é o que acontece. Alguns desses artistas mal desceram do barco, que acharam a viagem desgastante, o país não expressava em nada. Alguns deles mantiveram estadia aqui, alguns levaram mais ou menos 10 anos, depois de uma série de represálias, para conseguir estabelecer o objetivo da missão artística francesa, que era criar a Imperial Academia de Belas Artes, ou Academia de Artes, Ciências e Ofícios, né? Onde ciências era medicina, artes e ofícios trabalhavam em belas artes, direito e filosofia. Na situação, professor, o que seria essa Academia de Belas Artes? Uma universidade, uma faculdade, onde a pessoa aprendia a pintura, escultura, desenho, entre outras formas artísticas. Qual é a importância disso? Bom, enorme. Porque na hora que você tem uma escola que ensina arte com os padrões europeus, aqui no Brasil, o que que acontece? Você tem a formação de artistas essencialmente brasileiros. Academicismo brasileiro. É esse o nome da base da arte do século XIX. Só que o academicismo brasileiro, ele vai um pouco mais além. O que era ensinado nessa Academia de Belas Artes? Um estilo europeu chamado neoclassicismo do início do século XIX. Quando lá já estava em baixa, aqui no Brasil começava alta, né? Aquilo que eu falei numa outra aula. Aqui chegava um pouco mais devagar. Aí você já junta o neoclassicismo, um pouco de romantismo, um pouco de realismo, tudo que acontecia na Europa e ensina na escola brasileira com os artistas que não eram brasileiros, eram europeus. A maioria franceses. Franceses ensinando brasileiros no local onde tinham português. Tu já sabe que alguma coisa não vai dar certo. Mas deu. Vamos às questões para a gente poder nortear o nosso trabalho. A Academia Imperial e o seu período de superação, quase no final do século XIX, referido no texto, chamava-se inicialmente de Escola Real de Artes e Ofícios.
foi fundada em 1816, 8 anos depois da chegada daqueles artistas que eu citei para vocês, por Dom João VI, o pai de Dom Pedro I e avô de Dom Pedro II, o que explica o fato de sua produção estar comprometida com os interesses políticos e ideológicos do Império. Para esclarecer para quem não entendeu. Se eu mandei contratar uma série de artistas e o dinheiro é meu, e eu sou Dom João VI, isso é exemplo, é lógico que tu vai pintar o que eu quero e não o que você quer. É bem diferente. Retratos da família real, cenas de festas oficiais, cerimônias de aclamação e de coroação constroem uma imagem idealizada, ou seja, que não é verdade, do Brasil. A partir dessas informações e com base nos conhecimentos sobre o assunto, é correto afirmar que a missão artística francesa trouxe na bagagem qual estilo europeu? Com vocês, o neoclassicismo francês. Então, nosso primeiro estilo de arte brasileiro do século XIX foi o neoclassicismo francês. E, óbvio, como eu falei numa outra aula, o brasileiro foi dando o seu famoso jeitinho. Ok? Primeira versão de como esses artistas chegaram. Segunda versão. O Conde da Barca ordenou ao Marquês de Marialva que contratasse um grupo de artistas. E aí o objetivo era fazer a Escola de Artes Visuais. Segunda versão, né, alguns integrantes se ofereceram na França porque não tinha mais o que fazer e estavam morrendo de fome. Junta uma com a outra, você tem essa vinda, a fome com a vontade de comer. Bom, por que que é importante a gente estudar missão artística francesa e o academicismo brasileiro e a superação do academicismo brasileiro? Ou seja, a arte brasileira do século XIX. Porque isto aqui não cai no Enem, gente. Isso aqui despenca. Todas as imagens que a gente tem da história brasileira são contadas, retratadas, porque o nome é esse. Retrato, quando você fazia a pintura de uma paisagem, a pintura de uma pessoa que era conhecida, a pintura de um acontecimento, você retratava alguma coisa. Por isso que o avô de vocês e alguns pais de vocês ainda usam a expressão: "Ei, menino! Bate o retrato aí", porque nesse caso o retrato seria a fotografia que foi a substituta da pintura ou do retrato, certo? O pintor da missão artística francesa que documentou a vida do país pintando retratos da família real com temas que variavam de índios, passando por costumes, negros, paisagens do Rio de Janeiro, estudos de condecorações, flores, frutas, animais, entre outros hábitos da época. Por que que este nome é tão importante? Se você já assistiu uma novela chamada Escrava Isaura, a abertura da novela, né, vê aí no YouTube, a abertura da novela são aquarelas desse pintor. Nos livros de história de vocês, de filosofia, qualquer área de humanas, você vai ter ilustrações deste pintor. Quem é ele, professor? Né? Debré. Ele praticamente documentou a vida do Brasil nos primeiros anos que ele esteve no país. Por quê? Porque ele acabou não trabalhando diretamente com o que ele veio fazer. Estou sem trabalho, então vou começar a fazer meus bicos. E aí, resultado da situação. Ele cria a primeira enciclopédia do Brasil e aí ele retrata os hábitos dos negros, os hábitos dos índios e os hábitos da corte portuguesa no Brasil. Né? Ele conseguiu retratar fielmente com a visão de um estrangeiro. Quem não gostou muito da situação foram os portugueses, que não gostaram da forma como foi retratado, que era uma forma bem semelhante ao que era realmente que acontecia. E essa chegada ao Rio de Janeiro trouxe uma série de artistas, entre eles Debré, Tonai e Montigny. Eu vou já falar esses nomes aqui para facilitar a interpretação. Mas é bom a gente entender que cada um deles, em particular este trio Parada Dura, que está aqui na tela de vocês, eles são extremamente importantes para a história do Brasil. Por quê? É só arte? Não. Eles acabaram modificando todo o processo de imagem, processo imagético do Brasil, e construíram um Brasil a partir das obras deles e de quem vem depois. Ou seja, a arte brasileira do século XIX é uma arte idealizada por pessoas que criaram essas imagens que até hoje estão na nossa cabeça. Vamos lá, meninos. Eu tive o prazer, estava comentando aqui no estúdio, de ver este quadro aqui. O nome do quadro: O Picador de Fumo. Segundo quadro: Tiradentes Esquartejado. Terceiro quadro: A Primeira Missa no Brasil. Dos três quadros, eu tenho certeza que vocês já viram o último, A Primeira Missa no Brasil. Atenção aos nomes. O autor do primeiro, o autor do segundo e o autor do terceiro são os nomes mais importantes já da metade do século XIX para frente. Porque ele, esses três e mais uma renca de outros artistas que foram ensinados na Academia Imperial de Belas Artes, que foram condicionados a serem artistas no século XIX, eles contam o Brasil daquele período. E aí, quando você lê, por exemplo, numa prova do Enem, um poema de um autor da literatura brasileira e faz menção
a um quadro de um artista desse, significa dizer que ali você não está falando só de um quadro, você está falando de um aspecto social, um aspecto moral, um aspecto ético, um aspecto filosófico, um aspecto histórico da situação. Tem até um quadro que eu comentei ali que tem uma gíria do século XIX, que para a gente não faz muito sentido hoje. Picador de fumo, sabe aquele menino do interior que diz assim, que hoje não acontece mais, ele pegava o chapéu, botava o chapéu bem aqui, baixava a cabeça e dizia assim, meu pai mandou dizer, ou então quando mamãe dizia assim, vai comprar 2 quilos de farinha, 1 de feijão, 3 de arroz, aí eu ficava repetindo, 2 de farinha, 1 de feijão, 3 de arroz, daqui a pouco eu misturava tudo e voltava, e a escolimbação comia era certo. Resultado da situação, esse menino de recado é uma representação de um garoto do interior, da zona rural, que tinha medo de falar com as pessoas, abre aspas, da cidade. A segunda, para você, quadro horrível de Tiradentes esquartejado. Agora, preste atenção ao contorno que eu vou fazer sobre o quadro. Bom, é fácil você identificar que no quadro há uma idealização do mapa do Brasil e Tiradentes, nosso símbolo da independência, né, o do Marte, da Inconfidência Mineira, tem o rosto de Jesus Cristo com o crucifixo e Jesus Cristo ao lado. E para mim o quadro mais bonitinho é a Missa do Brasil. Oh, gente, que coisa fofa. Olha os índios todos sentados assim, tipo os meninos da educação infantil. Olha aí, Dai. Aí, coisa mais linda. Né? Fofuras eles, todos sentados. Se o quadro foi pintado no século XIX, como é que o artista sabia que isso aconteceu no século XVI? Ou melhor, no final do século XVI, em 1500? Isso não existe, gente. Pois é, existe. Ele não é um quadro falso, ele é um quadro idealizado. Nomes? Pedro Américo, Vitor Meirelles e Almeida Júnior. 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 Este mantra tem que entrar na cabeça de vocês, porque Pedro Américo, o autor do Grito do Ipiranga, é o mesmo autor de Tiradentes Cortejados. Vitor Meirelles é o autor da primeira missa no Brasil. E Almeida Júnior era o queridinho de Dom Pedro II, que ele foi o responsável fazer com que esses pintores literalmente bombassem nas redes sociais da época. Ou seja, a pintura e o jornal, basicamente isso. E a literatura. Ou seja, observando esses quadros, a gente pode dizer que a tríade mais importante de artista não é a única, mas são os tops de linha. Almeida Júnior, Pedro Américo e Vitor Meirelles. Almeida Júnior, Pedro Américo e Vitor Meirelles. Estou repetindo os nomes porque eles não caem no Enem, eles despencam ao longo do Enem e outros vestibulares do país. Essa formação que era ensinada na Academia de Belas Artes, que advém da missão artística francesa, ela tinha um padrão e tinha uma necessidade. Formar novos artistas e formar artistas nacionais, artistas brasileiros. Resultado disso, esses artistas, já ao final do século XIX, eles já estão incomodados com a formação padronizada. E esse incômodo vai refletir no negócio, no início do século XX, chamado de Semana de Arte Moderna. Já viram isso? O modernismo brasileiro que está fazendo 100 anos este ano. Recriação de uma beleza ideal, grandiosidade e aproximação da perfeição. O artista sai do seu lugar comum de artesão, ou seja, ele não é mais só aquele cara que é bronco, mas ele estuda e sabe o que foi a pintura grega, o que foi a pintura romana, o que foi o neoclassicismo francês. Ele vai entender como é que o processo que ele fazia muito intuitivamente agora tem uma formação e uma base. Beleza? Então, o neoclassicismo francês era justamente a base de ensino. E, obviamente, de uma maneira bem xenofóbica e preconceituosa, os artistas europeus tinham a seguinte frase: vamos catequizar os nossos artistas tupiniquins. Vamos dar conhecimento e elegância a este povo que não sabe o que é elegância. Não sei se eles estavam, não vou ser elitista. Bom, vamos lá. Segunda obra. O quadro ao lado chama-se Arrufos. Arrufos, beleza? De autoria de um pintor chamado Belmiro de Almeida. Belmiro de Almeida já é um dos últimos, num período que a gente chama de superação do academicismo. Os pintores que estudaram na mesma escola que aqueles três que eu falei, não quero mais pintar desse jeito, cansei, tá. Ele começava a fazer novas situações. E aí, Belmiro de Almeida, no final do século XIX, supera esse academicismo brasileiro. A partir da leitura visual do quadro, a gente vai entender o significado da palavra. Então, vamos lá. Esta senhora, muito bem vestida, ou seja, ela é de classe média alta, está ajoelhada no chão, apoiada no sofá. O distinto marido dela, também muito elegante, está sentado acima dela, no alto, fumando um cachimbo, né, muito bem barbado, né, com uma pedra sobre a gravata, e ignora ela. O que seria Rufus? Vamos tentar entender.
Eles são ricos e são jovens. Coisa rara de acontecer. Não, ricos tinha. Jovens, os dois ao mesmo tempo, era bem raro de acontecer. Então, pode-se afirmar que a partir da leitura é capaz de dizer: será que ela está chorando? Será que ela está triste? O que que ela está tentando fazer? Talvez ele tenha feito uma piada, talvez ele tenha feito uma brincadeira, porque a Rufus, né, significa chantagem emocional. Será que a mulher daquele período, né, olha o aspecto filosófico, olha o aspecto social da época, para poder tentar convencer o marido, ele tinha que chorar um pouquinho, fazer um escândalo, uma novela, para poder ser dramática, exagerada, que era a única estratégia que ela tinha para convencer o marido. Então, o quadro é acadêmico, com apelo romântico, e a Rufus significa irritar-se, ou seja, no caso desse quadro, popularmente, um pitizinho, uma chantagem emocional. O quadro mais fofo da história do Brasil, né? Gigante esse quadro, gente. 7,5 metros de comprimento, 4 metros de altura. Ele é gigante esse quadro. Independência ou morte, ou o grito do Ipiranga. Dom Pedro I segurando a espada, sentado em um cavalo, com vários dos consorciados dele, a falar uma besteira aqui, a guarda imperial, os dragões imperiais, e um pobre coitado aqui, sentado, um senhor passando, olhando, e um cara puxando um carro de boi, né, bem numa zona rural. E o grito do Ipiranga, às margens do rio Ipiranga. Tudo isso é uma gigantesca mentira. Ops, perdão. Tudo isso é uma gigantesca idealização de um fato histórico que aconteceu num período com Dom Pedro I e Dom Pedro II, 20 e tantos anos depois, paga Pedro Américo para fazer esse quadro em homenagem a este feito maravilhoso. É capaz dele ter dito independência ou morte? Sim, mas talvez ele tenha dito: ou eu assino a independência ou vai ter morte. Olha o contexto como muda. Não estou dizendo que isso é verdade. Ou ele gritou assim, bem heroicamente, independência ou morte, como vocês assistiram em alguma novela aí de alguma emissora. Então, epa, que coração é esse, professor? Pois é, esse coração aqui mostra essa idealização do artista. Olha como ele dispõe a figura dos dragões imperiais e da Ordem do Caminho como se fosse um coração. Coração do Brasil, a independência do Brasil. Que lindo, gente, que fofo. O quadro, na verdade, é o quê? Ele não retrata o acontecido realmente, mas ele é uma idealização do que aconteceu. Ou seja, esse quadro não está exatamente ligado ao fato em si, mas de uma maneira bem romantizada, ao como o artista gostaria que fosse, porque ele recebeu uma encomenda de Dom Pedro II. Então, uma ideia. Mas, professor, todo mundo achava aquele jeito. Pois é, né, gente? Né? Vamos lá, próximo quadro. Se eu não estiver enganado, ou foi esse, ou a moema que caiu no último vestibular, mas esse vale muito a pena. A obra abaixo chama-se O Último Tamoio e foi pintada de forma específica no fim do século XIX. Essa obra foi produzida por um artista chamado Rodolfo Amoedo e retrata o último indígena, perdão, dessa extinta tribo em seu suspiro final. Notem, facilitar logo a vida. Tá vendo o formato da cruz no corpo do índio? Beleza. Tem um jesuíta segurando o índio logo no, na beira da praia. Isso faz sentido. A seguir temos a poesia Ijuca Pirama, de Gonçalves Dias, poeta e escritor maranhense do século XIX. E então, dessa maneira, é possível dizer que esta obra de Amoedo está inserida no período de transição, ali no final do século XIX, superação do academicismo, da arte acadêmica, cheia de regras, para a arte modernista, e representa claramente uma tendência de qual gênero? Sobre a obra de Gonçalves Dias. Meu canto de morte, guerreiros ouvi. Sou filho das selvas, da selva cresci. Guerreiros descendo da tribo Tupi, da tribo pujante, que agora é errante, por fado inconstante, guerreiros nascivos. Parabéns aí, voltar aqui na obra. O índio está morto. Ele está morto na beira da praia, que era onde os índios moravam. O formato do corpo do índio está no formato da cruz cristã. Ainda tem um jesuíta aí, ou seja, nada no quadro é verdade, porque o pintor não estava lá olhando o índio morto. E se ele estava morto, não foi morto com essa poética toda. Resultado da situação, a gente tem um gênero romântico que não existe propriamente nas artes visuais brasileiras daquele período, mas tem uma idealização que é justamente esse período de superação. Na literatura você tem um romantismo, na pintura você tem um parcas referências que ainda não são muito claras, mas ficam nítidas nisso. Perdão. Além, e muito além daquela serra que ainda azula no horizonte,
Nasceu Iracema. Iracema, Virgem dos Lagos. Não vou ler isso aqui tudo, não. Senão vou ler isso aqui sozinho. Dá uma pausa bem aí, que senão eu vou fazer estrago da vida da minha intérprete. Iracema, de José de Alencar, aquela obra toda. Pois é. Esse trecho todinho aqui é para a gente chegar em uma das obras, agora lembrei, que caiu no Enem no ano passado. O trecho faz parte do romance de José de Alencar, chamado Iracema, e pode ser perfeitamente identificado na Moema de Vítor Meirelles. Nota, o que tem de interessante nesse quadro? O corpo da mulher aqui é a mesma referência que eu fiz anteriormente. Uma mulher morta, uma mulher índia morta, na beira da praia. Só que ela não está no formato de cruz, e sim com o corpo, exatamente com o padrão de beleza europeia. Mas é uma índia, então aí já criou uma polêmica muito grande. Como é que você tem coragem de botar uma índia num quadro que vai para uma exposição onde só tem gente branca para olhar e rica? Vocês estão entendendo o que é superação? E assim você dá liberdade para o que vem a seguir, que é o processo do modernismo. As outras pinturas são do mesmo período, né? A Rufus, que eu mostrei para vocês, o Tamoio, né? A Dolorida e uma mulher que leu o livro, que agora esqueci o nome da obra, mas que é interessante, ela mostra um decote. Ou seja, esses quadros começam a quebrar com os paradigmas. E eu vou deixar vocês aqui com a arte brasileira do século XIX, professor Marcos Dominici. Um abraço. Fui. E aí, meus amores, tudo bem com vocês? Eu sou a professora Renata Fex, tua professora de matemática, e neste momento nós estamos nos preparando. Lembra, galera do terceirão, todo mundo estudando, se preparando, e nós estamos iniciando as nossas aulas do terceirão, não tira férias. Não esqueça sempre que as nossas aulas estão todo o tempo à tua disposição. Tu pode assistir quantas vezes tu quiser. Acesse os nossos canais oficiais lá no YouTube, plataforma Gonçalves Dias. Acesse também a nossa página pgdma.com.br. Também tem tudo lá para você à tua disposição. E claro, acompanha nas redes sociais lá do Instagram também, tá? Fica ligado. Sempre está tendo notícias, sempre tem perguntinha para você estar se testando, se treinando. Fica bem à vontade e vamos começar, tá? Aqui nós falaremos a respeito de matemática, claro, né, professora de matemática, e vamos iniciar falando sobre razão e proporção. Nosso roteirinho, né, nós vamos definir tanto a razão quanto a proporção. Vamos apresentar também a chamada propriedade fundamental da proporção, né, que é a propriedade que nós iremos aplicar muito, tá? Muito mesmo. E, claro, não podemos deixar de apresentar alguns exemplos, né? O passo a passo da resolução, para garantir que você já está conseguindo entender, né, o procedimento de cálculo e chegando na resposta certa, que é sempre esse o nosso objetivo, garantir a tua aprendizagem, tá bom? Então, iniciando, olha só, vamos começar falando sobre razão. Para que a gente entenda a respeito de razão, a gente já começa te apresentando essa situação aqui, ó, acompanha comigo. Suponhamos que em certo ano, e esse certo ano é que nós estamos estabelecendo como ano 1, as vendas de certa empresa tenham sido de 400 mil reais. E a que? As que do ano seguinte, no caso chamado agora de ano 2, sejam de 600 mil reais. Veja, vendas de uma empresa em um ano foi 400 mil reais e no ano seguinte, 600 mil reais. Como é que eu faço para comparar essas informações? Será que a subtração me dá alguma informação relativa, por exemplo, a crescimento, decrescimento, variação? O que que você acha? Dentro do que você já tem estudado aí de conteúdo, que você já vem aí, né, se preparando ao longo dessas séries do ensino médio, você aprendeu, né, a função afim, a função quadrática e tudo mais, mas olhando aqui para esses dois valores, como é que eu estabeleço uma relação para que eu possa comparar essas informações? Bom, eu acredito que você deve ter pensado em duas formas. A primeira delas, no caso, é fazendo a diferença, fazendo uma continha de menos. Olha só, aqui eu estou fazendo 600 mil e menos 400 mil, e aqui eu tenho a resposta, tá? É 200 mil, tá, meu povo? Ó, aqui tem 200,00, mas lembra que tem mais um zerinho aqui, tá? 200 mil. E veja, esse valor de 200 mil não tem muita informação que me passa, que me garanta um suporte para poder falar dessa variação de um ano para o outro. Se por acaso eu pensar agora na divisão, quando eu falo
600 mil dividido por 400 mil, aqui a gente pode inclusive começar já, ó, cancelando os zeros em mesma quantidade, perceba que eu tenho 5 zeros no numerador e também temos 5 zeros no denominador, todos eles cortados. Lembra, toda vez que tu cortar lá em cima um zero, automaticamente tu corta embaixo, tá? Tem que cortar na mesma quantidade, tanto em cima quanto embaixo. Sobrou qual fração? Sobrou 6 sobre 4. Eu tenho dois números pares, então ainda é possível fazer a redução. Como eu tenho dois números pares, eu vou dividir ambos pelo número 2. E aí eu tenho a fração 3 meios. Ora, 3 meios também corresponde ao número decimal 1,5. E agora, olhando para esse valor 1,5, nós já podemos dizer alguma coisa relacionada a essa diferença, né? Essa relação entre essas vendas de um ano para o outro. Perceba, tá, que lá no primeiro ano foi de 400 mil e no segundo ano foi de 600 mil. Então, o que que aconteceu? Aconteceu um aumento. E esse aumento, ele foi na ordem, né, de uma vez e meia, por assim dizer. Por que uma vez e meia? Porque a informação que nós encontramos foi exatamente 1,5. Então, dizendo, né, agora afirmando, com base nessas informações e nesse cálculo que nós acabamos de fazer, com essa divisão, a gente já pode afirmar sobre, né, a crescimento dessas vendas, e corresponde justamente àquilo que eu te mencionei, né? As vendas do ano seguinte são uma vez e meia maiores que a do ano anterior. Então, veja, aqui, quando nós já montamos a divisão, a gente já começa a trabalhar um conceito importante. Que conceito é esse? É o conceito de razão. E agora, apresentando formalmente a definição de razão para você, quer dizer o seguinte, ó. Dados dois números A e B, veja, eu tenho dois números aqui representados pelas letras A e B e tem uma condição para um deles, ó. O B, ele não vai poder ser zero. Por que que não? Lembra que eu estou fazendo a divisão? Se eu estou fazendo a divisão, eu não posso dividir um número por zero. Essa divisão não vai ser possível, tá? Então, por isso é que nós já estabelecemos desde agora que esse númerozinho B, tá? Ele não vai poder ser zero, tá bom? Então, nós chamamos de razão de A para B, ou simplesmente razão entre A e B, né? Nessa ordem, é importante deixar bem claro que essa ordem, ela faz toda a diferença para nós, tá? Até porque se você alternar, né, inverter, no caso, o A com o B, você já vai ter outra informação, tá? Então, eu preciso seguir essa ordem, tá? Essa razão, ela também é representada pelo quociente aqui, ó, definido como A sobre B, tá? E isso também pode ser escrito como a própria divisão, A por B, ou A dividido por B. Então, veja, o que é razão? É o quociente entre duas informações, no caso aqui, dois números chamados de A e B. Basicamente, a razão é isso. E o número A, ele recebe um nomezinho, ele é chamado de antecedente. Ao número B, também temos nomenclatura para ele, tá? Ele é chamado de consequente. Todas as vezes que você estiver trabalhando com a razão entre duas informações, no caso aqui, dois números, A e B, com um B diferente de zero, o A sempre vai receber o nome de antecedente e o B, consequente. Veja também que quando esses números A e B, quando eles estiverem numa mesma grandeza, uma mesma unidade de medida, eles precisam estar claramente, tá, com a mesma informação e literalmente, aqui para ser bem redundante até, na mesma unidade de medida. Por quê? Porque imagina só que eu estou trabalhando com grandezas de tempo. Ora, tempo, a gente tem a hora, o minuto e o segundo. Se uma das informações estiver em hora e a outra em minuto, perceba que eu tenho unidades, né, tá diferente. Lá uma é hora, a outra é minuto. Então, eu preciso colocar ou todo mundo em hora ou todo mundo em minuto para eu poder trabalhar, tá? Isso é importante e, repito, faz toda a diferença quando você estiver fazendo aí a resolução de problemas, tá bom? Dando continuidade aí, agora nós vamos falar sobre a proporção. Veja, razão é literalmente aquilo ali, ó, o quociente, tá? A divisão entre dois números, tá? No caso ali, chamados de A e B, com a condição do B ser diferente de zero. E a proporção? O que que seria essa proporção? Como é que eu defino proporção? Bom, eu vou retomar, tá, aquela situação inicial lá
daquela empresa, né? E vamos continuar falando a respeito dessas vendas, tá? Para a gente continuar a linha de raciocínio, para a gente começar a ter maior compreensão do que seria essa proporção. Acompanha comigo. Ainda com relação àquela certa empresa, suponhamos que as vendas no ano 3, tá, tenham sido de R$ 800 mil e as do ano 4, R$ 1.200.000. Assim sendo, a razão das vendas do ano 4 para o ano 3 corresponde a, percebam, R$ 1.200.000 dividido por R$ 800 mil, tá? E isso, se você for montar a fração propriamente dita e reduzir essa fração, você vai perceber, cortando zeros também na mesma quantidade, olha só para cá, eu tenho 5 zeros, tá? No meu antecedente, 5 zeros no consequente, eu vou ter a fração 12 sobre 8, que também reduzida, corresponde àquele mesmo número que a gente encontrou lá, com aquelas duas informações anteriores, ó, 1,5. E aí, gente, perceba, aconteceu que o valor se repetiu. Aquela razão anterior, que razão era aquela mesmo? Era 600 mil dividido por 400 mil. Agora, essa nova razão é 1 milhão e 200 mil dividido por 800 mil. E, gente, olha o que aconteceu. Quando eu reduzi lá, cheguei lá no final do meu processo de redução da minha fração e escrita no formato decimal, eu encontrei o mesmo valor. E isso quer dizer o quê? Gente, vou só apresentar para você, tá, aquelas duas razões. E perceba que agora nós já estamos apresentando elas com a igualdade. De fato, como eu te expliquei anteriormente, cortando zeros em mesma quantidade, temos números pares, estamos reduzindo a fração e escrevendo no formato decimal, aconteceu que nós chegamos aqui, ó, na mesma informação. É 1,5 antes da igualdade e também 1,5 após a igualdade. Quando isso acontece, a igualdade de duas razões, nós chamamos a essa igualdade proporção, tá? Agora sim a gente vai para a definição propriamente dita. Veja, tenho duas razões aqui. A primeira delas, A está para B. A segunda delas, C está para D. Perceba que a gente pode fazer a leitura, né, da mais variada forma, até porque agora nós já estamos associando esses dois conceitos, razão e proporção, tá? Então, A sobre B é uma razão, C sobre D é outra razão. E quando acontecer de eu ter uma igualdade entre duas razões, que é o caso aqui, ó, veja representado aqui, ó, A sobre B igual a C sobre D, a isso nós damos o nome de proporção. Então, vamos fechar aqui a linha de raciocínio para garantir a tua aprendizagem. O que é razão mesmo? Razão é o quociente entre duas medidas, né? Duas grandezas, tá bom? E lembre sempre que a segunda delas, a que vai ficar como denominador e recebe o nome de consequente, ela não pode ser zero, tá? Por isso aquela observaçãozinha de diferente de zero. Isso é razão, quociente de duas grandezas. E proporção, o que seria? Proporção é uma igualdade entre duas razões. Pronto, fechamos agora a nossa linha de raciocínio, definindo cada coisa e automaticamente, quando nós definimos, nós já fazemos associação, tá? Dando continuidade aí, ó, olha a leitura dessa proporção. A está para B, assim como C está para D. Gente, perceba que a leitura é de fato na hora que aparece a escrita, tá? Olha só, A, essa barrinha de divisão é chamado de está para. Aí vem o B. O igual recebe o nome de assim como, tá? Aí eu tenho C, ó, a barrinha de divisão de novo, está para D. É assim que nós fazemos a leitura da proporção, tá? E isso, repito, é importante você saber, porque esses termos, eles são próprios da matemática. Assim como nas outras disciplinas têm os seus termos próprios, a gente precisa, né, ter um contato mais próximo com essa nomenclatura específica, tá? Então, nomes também para os termos na proporção. Veja que eu tenho A e D. A e D, eles são chamados de extremos.
E o C e o B? B e C são chamados de meios. Acredito eu que quando a gente usa esses termos, automaticamente já vem na tua mente o raciocínio de que eu tenho uma propriedade associada e essa propriedade ela já faz uso desses termos, meios extremos. E aí é justamente sobre essa propriedade que nós vamos falar agora. Olha o que ela diz. Seja a proporção A está para B, assim como C está para D, com B e D não nulos. Porque mesmo B e D não pode ser zero, porque são denominadores, tá? Lembra que eu tenho razões e uma igualdade de razões. Então, nesse caso aqui, a gente sempre precisa deixar claro que para os denominadores, eles não podem ser zero, tá? Então, vale que, olha só, se A está para B, assim como C está para D, isso é válido por quê? Porque quando eu faço a multiplicação do B e do C, isso vai ser também igual ao produto entre A e D, tá? E veja, lembra quem era A e D? Extremos, B e C, meios. Olha como eu faço a leitura da propriedade. Produto dos meios é igual ao produto dos extremos. Eu também tenho uma outra maneira de dizer isso, tá? Eu posso chamar de produtos cruzados. E eu também posso simplesmente dizer multiplicação em X. Gente, é tudo a mesma coisa, tá? O fato é que quando tu tens uma proporção, tu sempre, para resolver, claro, né? Tu sempre vai fazer produto dos meios igual a produto dos extremos. Ou você pode simplesmente traçar um X em cima da proporção, porque aonde passa a perninha do X é exatamente a informação que você vai multiplicar. Por isso, e daí, essa informação, ó, produto cruzado, tá bom? Então, agora sim, né, nós já trazemos para você exercícios resolvidos. Olha só, aqui nós estamos com os exemplos, tá? A gente vai ter uma aula específica, tá? Só para exercício resolvido. Esses aqui que a gente vai apresentar agora, é só o esquenta, só para você já ir entrando no clima dos exercícios com esse conteúdo, razão e proporção, tá? Olha aqui comigo o primeiro exercício resolvido. Um investidor aplicou 200 mil reais, sendo 8 mil reais numa caderneta de poupança e 12 mil reais em ações. Eu preciso calcular a razão entre, olha só, na letra A, o valor aplicado em ações e o valor total investido. Gente, ele pediu para calcular o quê? Razão. Razão é o quociente, a divisão, lembra? De duas informações. No caso aqui, ó, eu estou precisando calcular a razão entre o valor aplicado em ações, quanto que foi aplicado em ações? 12 mil. E o valor total investido. Qual foi o total investido? 20 mil. Então, vou montar, tá, essa razão seguindo essa ordem. Eu preciso ficar muito atenta para essa ordem, porque se eu alterar a ordem, eu estou alterando a minha resposta final, tá? E aí a minha razão se inverte, tá? Então, nesse caso aqui, ó, valor aplicado em ações, 12 mil. Valor total investido, 20 mil. Perceba que aqui a gente pode cortar zeros em mesma quantidade, ó. Tem três zeros lá em cima, três zeros aqui embaixo. Então, cancelando e já reduzindo, né? Porque eu teria 12 sobre 20, eu tenho aí dois números pares que eu posso fazer divisão sucessiva por 2, eu vou lá na minha fração irredutível encontrar 3 quintos. Renata, eu vou poder transformar para o decimal? Gente, você sempre pode, tá? Sempre pode, desde que você queira. Agora, perceba, é uma questão que tem opção? Eu preciso julgar algum item para escolher a resposta correta? Perceba que não. Então, gente, se não tem opção, te poupa de fazer cálculos, né, além daquilo que foi solicitado. É a dica que a gente sempre deixa. Se tivessem opções e dentre as opções eu tivesse números decimais, números com vírgula, aí, claro, você teria que continuar, né, fazer de fato a própria divisão aqui e encontrar quanto é 3 quintos no decimal, tá? Apresentar um número com vírgula para poder dizer qual que seria a resposta nesse formato de número. Nesse caso aqui, gente, não te preocupa, tá? Não precisa se preocupar. Vamos para outra letra. Agora, o objetivo
é calcular a razão entre o valor aplicado em caderneta de poupança e o valor total investido. Gente, qual foi o valor aplicado em caderneta de poupança? 8 mil. Qual foi o valor investido? 20 mil. Novamente, você vai cortar zeros de mesma quantidade, você vai ter 8 sobre 20 e vai reduzir a fração, tá? Na tua redução de frações, tu vai ter 2 quintos. Então, veja, a razão entre o valor aplicado na caderneta de poupança e o valor total investido corresponde a 2 quintos. Certinho? A próxima, letra C. O valor aplicado em ações e o valor aplicado em caderneta de poupança. Veja que agora, tá? Aquela informação se inverteu. Se eu for comparar lá com a letra A, primeiro vinha aplicado na poupança para depois, né, o total. Aqui a gente já está associando as aplicações propriamente ditas, ó. Aplicação em ações com aplicações em caderneta de poupança. Aqui nós temos 12 mil sobre 8 mil, repito. Sempre cortando zeros em mesma quantidade, você vai ter a fração 12 sobre 8 e reduzindo, chegando no formato irredutível, tu vais encontrar 3 meios. Gente, o que eu quero deixar bem claro aqui para vocês? No cálculo de razão, o procedimento é sempre esse, tá? Renata, e a gente vai ver exercícios sobre proporção? Vamos sim, a gente tem uma aula onde vai ter resolução de exercícios envolvendo tanto razão quanto proporção, tá bom? E, nesse momento, a gente já se despede, da próxima aula a gente continua já apresentando para vocês exercícios resolvidos e, claro, não esquece de estar atento às dicas, aos macetes e estuda bastante. Beijinho, até a próxima aula, gente. Tchau, tchau! E aí, meus amores, tudo bem com vocês? Eu sou a professora Renata Fex, tua professora de matemática e... Neste nosso momento de estudo, nós já trazemos para vocês a resolução, o passo a passo da resolução de algumas questões dentro do assunto razão e proporção. E claro, lembra que aqui nós estamos com o nosso projeto Terceirão Não Tira Férias. Por quê? Porque você está estudando, se preparando, organizando aí, vendo, né, fazendo uma revisão bem apurada dos conteúdos que você vai ser necessário para estudar, né, claro, para se preparar para o Enem. Então, aqui, o nosso foco é justamente que você aprenda aquele conteúdo que lá o Enem está sempre, né, cobrando e tendo muitas questões nesse formato. A gente sempre traz aqui questões próprias, né, de exames anteriores e tudo mais, questões no estilo, né, para tu já ir te organizando e te preparando para essa prova que tu vai fazer. E detalhe, gente, não é só de matemática. Aqui, toda a nossa equipe de professores está com um material muito bacana, muito bem organizado para você estudar, te preparar. E está tudo à tua disposição. Aonde mesmo? Lá no YouTube, lá no nosso canal do YouTube, está tudo lá à tua disposição. Você pode assistir, acessar quantas vezes você quiser. Tem outro lugar que tu podes achar também. Está lá na nossa página, pgdma.com.br. Lá também tu vais ter acesso a esse conteúdo, de todas as disciplinas, todas as séries do ensino médio, claro, né? E agora, né, vamos voltar para o nosso objetivo, que é, dentro do assunto razão e proporção, apresentar exercícios resolvidos. Não te esqueces, tá? Que aqui a gente está todo o tempo falando de Enem. Então, questões do Enem, de exames anteriores e no formato do Enem, tá? E, claro, nesse momento a gente vai estar falando exclusivamente de razão e proporção, tá? Acompanha comigo aí a leitura da primeira questão, que diz o seguinte: uma empresa pretende alocar 200 mil reais entre pesquisa e propaganda, de modo que a razão entre as quantias seja 2 dividido por 3, ou 2 está para 3. Quais os valores alocados para pesquisa e propaganda? Gente, aqui eu já chamo a tua atenção para esse enunciado, por quê? Porque ele deu um valor, né, de 200 mil reais e ele te deu uma ordem, uma sequência, tá? Que é importante você estar atento para que, claro, você consiga encontrar o gabarito correto. Veja que a ordem é primeiro pesquisa, depois propaganda, tá? As opções 400 mil e 600 mil na letra A. Na letra B, 200 mil e 600 mil. Na letra C, 100 mil e 300 mil. Na letra D, 80 mil e 120 mil. Por fim, na letra E, 40 mil e 120 mil.
Repito, tá? Se for importante, grifa para tu ficar atento. Aqui eu preciso seguir essa ordenzinha. Primeiro pesquisa, depois propaganda. E o valor é 200 mil reais. Ele deu uma razão, tá? 2 sobre 3, ou 2 dividido por 3, ou 2 para 3, tá? Então vamos começar nosso passo a passo. E aqui eu chamo a tua atenção, tá? Que na questão nós vamos chamar de X justamente esse valor que vai ser alocado para a pesquisa. Lembra que tem tanto pesquisa quanto propaganda, tá? Então, nesse caso aqui, para nós, o X vai ser justamente o que vai ser alocado para a pesquisa. Ora, dessa forma, eu também tenho que alocar um valor para a propaganda, e se o valor total é de 200 mil, o da propaganda vai ser justamente 200 menos aquele X que a gente chamou, tá? E agora sim a gente pode montar uma proporção. Por quê? Porque lembra o que é proporção? Igualdade de razões. Então ele já deu a primeira razão, 2 para 3, e agora eu já tenho a segunda parte, a segunda razão, que no caso, né, vai ficar dessa forma, ó. X está para 200 menos X, assim como 2 está para 3. Pronto. Proporção montada, agora a gente vai aplicar a propriedade da proporção. Lembra? Nós estudamos, até te lembrei que tem três formas, né? Tem a leitura, como a propriedade se apresenta, produto dos meios igual a produto dos extremos, ou ela pode ser chamada de produto cruzado ou simplesmente multiplicação em x. O fato é que de qualquer dessas formas que você resolva chamar, você está multiplicando essas informações, né? Então, montando essa multiplicação, olha quem ficou. X vezes 3, que dá o 3x no primeiro membro, e lá no segundo eu tenho 2 que multiplica 200 menos x, certo? Então, vamos agora fazer a nossa multiplicação. Perceba que bem aqui, ó, eu tenho 2 que multiplica o termo 200 menos x. Então, montando essa multiplicação, desenvolvendo, na verdade, eu vou ficar com 400 menos 2x. Perceba também que eu tenho variável tanto no primeiro membro quanto no segundo. Então, vamos organizar, né? Vamos trazer todas as variáveis aqui para o primeiro membro. Olha lá, eu tenho 2x no segundo membro que está negativo. Quando ele muda de membro, ele muda o sinal. E aí eu vou ficar com 3x mais 2x igual a 400. Essa soma aqui no primeiro membro dá o 5x igual a 400. E para nós descobrirmos quem é o x, basta dividir o 400 por 5, que tem como resposta o 80. Gente, esse 80 é justamente, né, o que foi alocado, tá? É a informação que foi alocada para a pesquisa. E, consequentemente, quando eu faço 200 menos esse 80, eu descubro o que ficou alocado para a propaganda. Então, no caso, lá no nosso gabarito, você vai identificar 80 mil e 120 mil para nós encontrarmos a nossa solução. Certinho? Então, essa foi a primeira questão. Perceba que é uma questão de grau de dificuldade fácil, né? Então, dá para você montar aqui, é só você organizar o raciocínio, levando em conta que ele já deu uma razão, né? Então você vai montar com base na razão e fazer os cálculos necessários. E que cálculos são esses? Gente, olha para esse processo de resolução. O que é que você está fazendo aqui basicamente? Você está fazendo multiplicação, divisão, as operações básicas, né? Adição, subtração, multiplicação, divisão. Na verdade, a gente nem fez a subtração aqui nesse desenvolvimento, a gente só fez lá no finalzinho. Mas, repito, nós estamos trabalhando somente com operação básica. Então, esse estudo de razão e de proporção é um conteúdo muito fácil, é um conteúdo que garanto que se você treinar, você vai estar apto e vai conseguir resolver todas as questões dentro desse assunto, tá bom? Então, vamos passar para a próxima? Segunda questão, acompanha comigo a leitura que diz o seguinte: a razão entre a massa de um material e o volume por ele ocupado é chamada de densidade. A unidade de medida da densidade no Sistema Internacional de Unidades é o quilograma por metro cúbico. Olha aqui a representação dele, ó, kg barra m elevado ao cubo. Em determinadas condições, a água potável possui a densidade de 1.000 quilogramas por metro cúbico e o etanol, o álcool,
sob as mesmas condições, possui densidade de 810 kg por metro cúbico. Essa carreta bitrem, representada na imagem a seguir, quando em carga completa, tem capacidade para transportar 45 mil litros de produto por viagem. Então, veja, uma capacidade, né, bem considerável. Continuando aí, o dono dessa carreta foi contratado para fazer 3 viagens com carga completa de etanol para um posto de combustível. Olha aí na letra A o que está sendo solicitado. Calcule a massa em quilograma de produto etanol ao final das 3 viagens. Então, veja, ele deu lá, né, a densidade da água, do etanol, e ele está pedindo para nós identificarmos a massa. Lembrando que lá no enunciado, vou até voltar, olha só, ele relaciona, tá, através da razão, ele relaciona a massa e o volume, tá? E ele deu para nós o volume, certinho? E o nosso objetivo é justamente identificar a massa, levando em conta que aquela carreta lá vai fazer 3 viagens. Então, vamos começar a nossa resolução e já chama a tua atenção dizendo, né, que a densidade aqui informada, ela é dada em metro cúbico, certinho? E também, né, dentro dos estudos de matemática, você tem uma relação entre as grandezas. E lá no teu estudo que relaciona as grandezas, tu aprendestes que 1 metro cúbico corresponde a 1.000 litros. Por quê, Renata? Lembra que ele deu a informação lá, 45 mil litros, que é a capacidade, a carga completa da carreta? Então, eu preciso fazer essa transformação. E essa transformação vai ficar exatamente dessa forma, ó, 45 mil litros correspondem a justamente 45 metros cúbicos. Guarda isso, tá? A gente vai usar. Ok, já sei que 45 mil litros correspondem a 45 metros cúbicos. E agora? Agora eu vou montar a proporção, levando em conta, tá, as informações do etanol. Muito embora lá na questão ele tenha falado tanto da água quanto do etanol, mas aqui a carreta lá, ela vai estar transportando etanol, tá? Então, montando a proporção para ele, eu vou ter 810 kg está para 1 metro cúbico, assim como o X vai estar para 3 vezes 45. Renata, por que 3 vezes 45? Tu te lembras que 45 mil, né, que a gente converteu para metro cúbico, era somente uma viagem? A carreta vai dar quantas viagens? 3. Então, aqui, ó, eu já multiplico por 3, porque ao final dos meus cálculos eu já tenho a resposta. Se você quiser, você pode fazer sem essa multiplicação por 3, mas lá no final tu precisas fazer, tá? Essa multiplicação. Te aconselho já deixar, né, nesse formato, já montando tudo bonitinho, porque tu não precisa fazer um cálculo a mais, tá bom? Então, proporção montada, agora a gente aplica o quê? A propriedade da proporção. Que diz o que mesmo, gente? Produto dos meios é igual a produto dos extremos. Então, fazendo, né? Ah, tá. Lembra da multiplicação? Aqui eu já estou apenas dizendo quanto é que dá o resultado de 3 vezes 45. Agora sim, entra produto dos meios igual a produto dos extremos. Chama a tua atenção que, ó, aqui é 1 multiplicado pelo x. Então, quando eu fizer essa multiplicação aqui, o 810 por 135, já chegamos na nossa resposta, tá? Então, nesse caso aqui, ó, eu já tenho 109.350 quilogramas, certinho? Então, essa foi a resposta para a nossa segunda questão. Passemos agora para a terceira questão. Terceira questão, o enunciado diz o seguinte, acompanha a leitura aí comigo. Para os Jogos Olímpicos, que serão realizados no Brasil em 2016, lembra, gente, tá? Aqui é questão de exames anteriores, então, lógico, essa questão aqui, né, foi elaborada antes desse período, por isso é que está no futuro. Olha eu me metendo lá na língua portuguesa com a professora Cacau, gente, será que eu dou conta disso? Não dou, não. Deixa ela, porque ela é maravilhosa no que ela faz. Meu negócio aqui é matemática, tá? Então, para os Jogos Olímpicos, que serão realizados no Brasil em 2016, espera-se bater o recorde na prova de nado borboleta em piscina de 50 metros, alcançada no Campeonato Brasileiro em 2012, no Rio de Janeiro. Naquela oportunidade,
A prova foi realizada em 22,76 segundos, quando César Cielo desenvolveu uma velocidade de aproximadamente 2 metros por segundo. A velocidade empreendida pelo atleta na prova corresponde em quilômetros por hora a, na letra A, 1,64, na letra B, 7,2 ou 7,20, na letra C, 8, na letra D, 11,38 e, por fim, na letra E, 25. Gente, aqui a gente pede licença, né, para os nossos colegas da física. Por quê? Porque existe, né, uma relação muito legal que a gente pode estabelecer entre, né, essas unidades de medida. A conversão de metros por segundo para quilômetros por hora e vice-versa, né? Você aprendeu lá, né, na física que tem um procedimento ou de multiplicação ou de divisão, a gente vai ver já já, que faz justamente essa conversão, tá? Entre essas unidades de medidas. E isso, gente, facilita muito a nossa vida. Porque a gente aqui não vai se preocupar em montar a proporção propriamente dita. Por quê? Porque se você lembra dessa conversão, gente, pronto, acabou. Próxima questão, porque aqui você vai resolver super rápido. Olha só como é que a gente vai resolver. Bom, para eu transformar de metro por segundo para quilômetro por hora, é suficiente eu multiplicar a informação que está em metro por segundo por 3,6. Gente, isso é fantástico, isso é regra, lei de ouro, tá? Todas as vezes que você for precisar fazer essa conversão, já sabe que do menor para o maior, multiplica por quem? 3,6. E se fosse ao contrário? Do maior para o menor, era só a operação inversa, que no caso seria a divisão. Então, eu já tenho, né, 2 metros por segundo multiplicado por 3,6 e isso corresponde ao 7,2. Lá no gabarito nós temos a letra B. Pronto, gente, próxima questão, porque aqui já não tem mais o que falar. Renata, eu poderia montar a proporção? Sim, poderia. Mas eu volto a te repetir. A física, ela trouxe essa informação para nós com uma, assim, facilidade de compreensão muito grande, que não precisa, né, você montar a proporção. Aqui já vem praticamente de graça, é só fazer uma multiplicação e o número, fantástico, o número 2, né, tudo multiplicado por 2. Pronto, chegou no gabarito, tudo certo. Próxima, vamos lá. Quarta questão, olha o enunciado, diz o seguinte: um candidato necessita medir o tempo gasto no percurso do retorno da forquilha até a UEMA para que, no dia do exame de vestibular, ele não se atrase para o início da prova. E aqui nós temos um mapa, justamente com o trajetório que esse candidato escolheu, né, lá do local onde ele reside, onde ele escolheu lá na forquilha, até a universidade, tá? Bom, continuando aí, considere que o candidato percorreu todo o trecho com semáforos abertos, com pista livre e velocidade constante. Gente, isso aqui em São Luís, viu, é raro. Então, mas ele conseguiu, tá? Analise na tabela alguns dados desse percurso. Olha só. Da forquilha até o retorno do Mateus, eu tenho a distância aproximada de 2,1 km e a velocidade desenvolvida de 24 km por hora. Do retorno do Mateus até a UEMA, nós temos a distância aproximada de 2,4 km e velocidade 36 km por hora. O tempo gasto em segundos pelo candidato em todo o percurso foi de, olha as nossas opções, na letra A, 40, na letra B, 104, na letra C, 360, na letra D, 370 e por fim na letra E, 380. Gente, perceba aqui, tá? Que nós temos relacionados aqui distância, velocidade, ele tá pedindo quem? Ele está pedindo tempo. E olha a unidade de medida que ele pediu. Está tudo muito claro no enunciado. Ele pediu em segundos, tá? Então, a gente precisa estar atento a esses detalhes. Por que que eu estou chamando a atenção disso? Porque a velocidade está em quilômetro por hora, tá? Então, a gente tem que estar muito ligadinho para não cometer nenhum equívoco. Então, vamos lá para a solução. As distâncias estão registradas, né, em números decimais. E o problema solicita a resposta em segundos. Lembra que eu chamei a tua atenção ainda agora? É para estar atento mesmo, tá? Para garantir que você está compreendendo e vai chegar no resultado correto. Então, o que que a gente precisa fazer? Conversão de quilômetro para metro, automaticamente, né? Quilômetro por hora para metro por segundo.
Nesse caso, 2,1 quilômetros correspondem a 2.100 metros. Temos também 2,4 quilômetros que correspondem a 2.400 metros, tá? Aquela, né, de quilômetro por hora para metro por segundo. Agora eu estou saindo do maior para o menor, então eu faço a divisão por 3,6. Olha só, 54 quilômetros por hora dividido por 3,6 dá 15 metros por segundo. Mesma coisa lá, ó, 36 quilômetros por hora dividido por 3,6, 10 metros por segundo. Pronto, eu já tô na minha unidade, né, que eu gostaria, que é justamente metro por segundo, porque a minha resposta é dada em segundos, certinho? Então, agora é só montar e dar a resposta, tá? Vamos lá. No primeiro percurso, o que é que a gente tem? 15 está para 1, assim como 2,100 está para x. Fazendo a multiplicação em x, nós temos 15x igual a 2,100. No caso, o meu x deu 140 segundos. Como é que eu achei esse x mesmo? Dividindo 2,100 por 15. Vou fazer a mesma coisa agora para o segundo percurso, gente. Olha só, 10 está para 1, assim como 2,400 está para x. Novamente, a propriedade, tá? Multiplicação em x, 10x igual a 2,400, logo o x vai ser 240 segundos. Como ele quer tempo total, basta eu somar, né, esses dois tempos de cada percurso. Logo, eu vou fazer 140 somado com 240 e isso corresponde a 380 segundos. Gente, lá no teu gabarito tu já tem a solução, tá? Espero que você tenha compreendido. Um beijão, gente, para vocês. E não te esquece, tá? Qualquer dúvida, assiste a aula de novo, vai lá na nossa primeira aula, tá? Tá tudo à tua disposição na plataforma Gonçalves Dias, certinho? A gente está sempre à disposição. Um beijão para vocês, até a próxima aula. Tchau, tchau! Olá, aluna. Olá, aluno. Seja bem-vindo a mais uma aula de física, né? Aqui pela plataforma Gonçalves Dias, né? Agora, no terceirão não tira férias. Então, fica ligadinho aí que tem muita dica aqui do Enem, né? Da prova do Enem, tá ok? Então, vamos fazer, né, o que já é tradição durante as aulas, né, de física, né? Pegar papel, caneta e fazer suas anotações, tá ok? Então, nessa primeira aula, nós iremos falar aqui sobre ondulatória e acústica, né? Lembrando que a acústica é uma parte da ondulatória, certo? Então, esse foi o conteúdo que foi escolhido para essas duas primeiras aulas, né? Então, vai ter uma aula, nós iremos falar aqui sobre ondulatória, né? Vamos falar sobre alguns conceitos que vão ser importantes, não é? Que são conceitos chaves para responder as questões, tá ok? Questões essas, que são questões do Enem, ou questões que têm o mesmo formato aí da prova do Enem, tá ok? Certinho? Então vamos lá, né? Bom, gente, então a gente começa aqui falando sobre ondas, não é? Já que ondulatória e acústica ali, né, a acústica ela está dentro da ondulatória, então a gente começa falando sobre ondas, o conceito de ondas. Vamos relembrar o conceito de ondas, né? Se você bem assistiu a aula de ondulatória, lá na plataforma Gonçalves Dias, você lembra, né? Você deve lembrar que ondas, né? O conceito de ondas significa, né? Conceitualmente falando, que onda é toda a perturbação que se propaga em um meio, ok? Então, nós podemos dizer que ondas, não é? São perturbações. Que se propagam em um meio, né? Bom, aí pode vir a pergunta. E este meio, professor? Ele é um meio material ou não, né? Material ou imaterial? Aí vai depender do tipo de onda, certo? Ele vai se propagar em um meio. Se esse meio for um meio material, certo? Se for um meio material, aí nós entramos numa outra categoria, que são das ondas mecânicas, certo? Então, uma onda mecânica
uma onda mecânica, ela se propaga em meio material. Pronto. Então, uma onda mecânica é uma perturbação que se propaga em um meio material. Um exemplo disso, o som. Certo? Um exemplo disso é o som. Ok? Se o meio for não material, se nós estamos falando de um meio não material, né, nós estamos falando de uma onda eletromagnética. Se o tipo de onda ela se propagar, né, se essa perturbação se propagar em um meio não material, nós estamos falando de uma onda eletromagnética. O exemplo disso é a luz. Tá ok? Só que tem um detalhe. Tem um detalhezinho. Uma onda eletromagnética, ela se propaga no vácuo, no meio não material, mas também se propaga no meio material. Tá ok? No caso da onda mecânica, ela se propaga em um meio material, mas ela não consegue se propagar no meio não material. Tá ok? No caso desse não material aqui, né? É o vácuo que nós estamos falando. Tá ok? Certinho? Então, são essas perturbações que se propagam em um meio. Se o meio for material, onda mecânica. Se o meio for não material, né, for o vácuo, uma onda eletromagnética. Exemplo, som e luz. Tá ok? Como nós estamos aqui levando para a acústica, nós vamos falar dessa onda aqui de meio material. Tá ok? Ondas que se propagam em meios materiais. Certinho? Vamos lá. Então, uma onda, para ela se propagar, ela vai se propagar com uma determinada velocidade. Tá ok? E a velocidade de uma onda, né, assim como uma velocidade lá na mecânica, é dado o espaço dividido pelo tempo, né, intervalo de espaço pelo tempo. Esse espaço a gente substitui pelo comprimento de onda, que vai ser esse lambda, e o tempo nós vamos substituir pelo período, certo? Pelo período. Então vamos falar aqui, né, quem é quem. O período é o tempo. Ok? Período é o tempo. Certinho? Então é o tempo para que se aconteça um determinado fenômeno. Então, período é a mesma relação do tempo. Também dado em segundo. Ok? Então, nós podemos dizer o seguinte, ó, que velocidade, então, vai ser o comprimento de onda dividido pelo tempo, né, ou pelo período. Pronto. Vai ficar bem facinho para vocês. Esse comprimento de onda nada mais é do que o tamanho da onda, certo? O tamanho da onda. Certinho? Então, ó, eu tenho aqui uma onda, por exemplo. Pronto, tá aí. Então, este é o comprimento de onda, certo? Olha o tamanho da onda, ó. Ele começa nesse ponto, vai lá em cima, vai lá embaixo e retorna para o mesmo ponto, certo? Então, isso é que nós chamamos de comprimento de onda, esse tamanhozinho aqui, ó. Então, esse é o nosso lambda, né? Mas o comprimento de onda também pode ser a distância entre duas cristas, que é o ponto mais alto. Então, se aqui for uma onda periódica, por exemplo, então, pegar dois pontos altos, eu tenho um comprimento de onda, certo? Ou o comprimento de onda também pode ser a distância entre dois vales, que são esses pontos aqui embaixo. Se eu pegar dois vales consecutivos, eu tenho também o comprimento de onda, tá ok? Então, velocidade pode ser comprimento de onda sobre o período, tá certo? Como período, eu posso fazer a relação com a frequência, ó, período é 1 sobre a frequência, o inverso da frequência, ok? Eu posso também fazer uma substituição bem aqui e encontrar essa velocidade em relação à frequência, certo? E quem é frequência, professor? O que é frequência? Frequência vai ser a quantidade de repetições de um determinado fenômeno em um determinado período, certo? Então, a quantidade de vezes que um fenômeno se repete em um determinado período, um determinado tempo. Isso nós chamamos de frequência, tá certo? Essa frequência, frequência são, vou até colocar aqui, ó,
repetições por um determinado tempo, né, um determinado período. A unidade de frequência é o hertz, né, o Hz, tá, ok? Que é o mesmo que 1 sobre segundo. Né? Esse hertz é 1 sobre o segundo, ou segundo elevado a menos 1. Então, fazendo a substituição aqui, nós podemos encontrar também assim, ó, que velocidade é comprimento de onda vezes a frequência. Pronto. Utilizar bastante isso aqui, viu? Quanto à velocidade aí de uma onda. Tá ok? Bom, então com essas situações nós podemos já responder uma questão, né? Então vamos ver ali uma questãozinha, né, do Enem, né? Questão 1, exercício 1, diz o seguinte: as notas musicais podem ser agrupadas de modo a formar um conjunto. Esse conjunto pode formar uma escala musical. Dentre as diversas escalas existentes, certo? A mais difundida é a escala diatônica, que utiliza as notas denominadas Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá e Si. Essas notas estão organizadas em ordem crescente de altura, sendo a nota Dó a mais baixa e a nota Si a mais alta. Considerando uma mesma oitava, a nota Si é a que tem menor o quê? Letra A, amplitude, letra B, frequência, letra C, velocidade, letra D, intensidade, e letra E, comprimento de onda. Certo? Então vamos lá. Então eu vou apagar bem aqui, que é para a gente entender essa relação das notas musicais, tá ok? Com o que já foi falado aqui. Ok? Então é o seguinte: as notas musicais, né, elas estão agrupadas ali, certo? Cada um dentro da sua escala, né? Tá ok? Cada um no seu localzinho. E ele diz que está em ordem crescente de altura. Tá ok? Primeiro a gente tem que saber qual é a relação da altura aqui, ó. Existe uma coisa que nós chamamos de qualidade do som, certo? Qualidade dessa onda mecânica. No caso do som, essas qualidades, okay, ela vai passar pela intensidade, não é? Pela altura e pelo timbre. Tá ok? Intensidade, altura e timbre, né? Vamos entender qual é a relação entre eles. Primeiro, vamos falar da intensidade. A intensidade de um som, dessa onda mecânica, né, que é o som, é o quanto esse som ele é mais forte ou ele é mais fraco. Certo? Por exemplo, é quando você mexe lá no volume. Né, lá no volume do seu aparelho de som, por exemplo. Tá certo? Então ali nós temos um som forte, certo? O volume lá em cima, e um som fraco com o volume lá embaixo. Tá certo? Então, neste caso, nós vamos ter, ó, um som que nós chamamos de forte e outro que nós chamamos de fraco. Pronto. Certinho? O segundo é o timbre. O timbre, por exemplo, ele vai fazer relação de sons, né, de mesma frequência. Já vou até adiantar aqui, né? Sons que estão emitindo a mesma nota, porém de fontes diferentes. Por exemplo, presta atenção. Um exemplo clássico que tem em todo livro de física: o som do violão com o som do violino. Ok? Por exemplo, o som do violão vai emitir a nota Ré. Ok? E o violino também vai emitir a nota Ré. Mas você vai conseguir diferenciar os dois. Qual é o som proveniente do violão, qual é o som proveniente do violino, certo? Esta relação nós chamamos de timbre, certo? Emitem a mesma nota, mas, né, a gente consegue diferenciar por conta do timbre, que é diferente. Tá ok? E o último aqui é a altura, que é onde nós estamos falando. Essa altura
Tá ok? Chamei a atenção. Essa altura, ela tem uma relação com a frequência. Tem uma relação com a frequência. Tá ok? Então, o som, ele pode ser mais alto ou ele pode ser mais baixo. Vai depender da frequência que nós estamos falando. Certo? Então, a altura tem uma relação com a frequência. Tá ok? Ou a relação, né, a gente dizer que o som ele é mais grave ou mais agudo. Certo? Quando a gente fala de altura de um som, nós estamos falando de nota musical, nós estamos falando de frequência, né? Então a nota musical e a frequência, elas têm, eles têm essa relação. Para cada nota, né, escala de nota, nós temos uma frequência diferente. Tá ok? E isso vai me dar uma relação de som grave e de som agudo. Tá ok? Certinho? Bom, então, ele está falando o seguinte, ó. Considerando uma mesma oitava, né, a nota Si é a que tem menor o quê? Vamos lá. Então, eu vou fazer aqui do lado do timbre. Acho que bem que dá para fazer. Né? Velocidade é comprimento de onda vezes a frequência. Certo? Comprimento de onda vezes a frequência. Prestem bem atenção, tá ok? A nota Si é a mais alta, tá ok? É a mais alta. Certinho? Então, a relação que nós vamos fazer é entre o comprimento de onda e a frequência, certo? Percebam que comprimento de onda e frequência são grandezas inversamente proporcionais. Isso quer dizer o quê, professor? Se eu manter aqui a velocidade fixa, a velocidade não muda. Ok? Velocidade constante, ó, comprimento de onda e frequência. Como ele está falando que a nota Si é a que tem, ela é a maior, né? Ela é a que tem a maior frequência, não é isso? A maior altura, a altura lá em cima. O que é que eu tenho que fazer com o comprimento de onda para poder eu manter constante? Esse comprimento de onda eu vou ter que diminuir. Então, quando eu aumento a frequência, eu diminuo o comprimento de onda. Então, a resposta correta é a letra E. Uma diminuição no comprimento de onda. Tá ok? Então, viram como é bem simples. Pegamos a equaçãozinha aqui, ó. Velocidade, comprimento de onda vezes a frequência. Frequência e comprimento de onda são grandezas inversamente proporcionais. É justamente por isso que nós vamos ter essa relação aí de um subir e o outro baixar. Tá ok? Isso mantendo a velocidade constante. Então, questão 1 respondida, né? Bem facinho. Questão 2. Durante a formação de uma tempestade, são observadas várias descargas elétricas. Os raios podem ocorrer nas nuvens, né? Das nuvens para o solo, que chamamos de descarga descendente, do solo para as nuvens, né? Que é descarga ascendente, ou entre uma nuvem e outra. Normalmente, observa-se primeiro um clarão no céu, chamado relâmpago, né? E somente alguns segundos depois, ouve-se o barulho do trovão, né? Aquilo que nós chamamos de trovão, causado pela descarga elétrica. O trovão ocorre devido ao aquecimento do ar pela descarga elétrica, que sofre uma expansão e se propaga em forma de onda sonora. O fenômeno de ouvir o trovão certo tempo após a descarga elétrica ter ocorrido deve-se ao quê? Letra A. A velocidade de propagação do som ser diminuída por conta do aquecimento do ar. Letra B. A propagação da luz ocorrer através do ar e a propagação do som ocorrer através do solo. Letra C. A velocidade de propagação da luz ser maior do que a velocidade de propagação do som no ar. Letra D. Ao relâmpago ser gerado pelo movimento de cargas elétricas, enquanto o som é gerado a partir da expansão do ar. E letra E, ao tempo de duração da descarga elétrica ser menor que o tempo gasto pelo som para percorrer a distância entre o raio e quem o observa. Tá ok? Então vamos lá.
Estamos falando de som, que é o trovão, né? Então aqui, ó, é o que nós chamamos de trovão. E a luz, que é o relâmpago. Ok? Qual a diferença dos dois? Primeiro, a natureza da onda. A natureza da onda do trovão é o som. A natureza da onda do relâmpago é a luz. Onda mecânica, onda eletromagnética. Tá ok? Eles nascem do mesmo fenômeno, que é a descarga elétrica, né, que vai sair ou da nuvem para o solo, ou do solo para a nuvem, ou entre as nuvens. Tá certo? Bem como o texto falou, ok? As moléculas ali se aquecem, né, com a passagem da descarga elétrica, acabam tendo um processo de expansão que se dá de uma forma muito violenta. Por isso que o som do trovão, certo? É aquele som que tem bastante violência, tá ok? E tem o fenômeno da luz, que nós chamamos de relâmpago, tá ok? Só que eles acontecem juntos. Ali no momento acontecem juntos, tá ok? Por que que a gente vê primeiro para depois ouvir? Muito simples, muito simples. A velocidade de uma onda eletromagnética, a velocidade da luz, ela é infinitamente maior do que a velocidade do som, ainda mais no ar. Tá ok? Então, a explicação para isso é que a velocidade da luz é muito maior que a velocidade do som. Tá ok? A velocidade da luz, que é a velocidade de uma onda eletromagnética, ela está na casa do 3 vezes 10 a oitava metros por segundo. Né? 300 mil quilômetros por segundo. Tá ok? Então é uma velocidade muito grande. Então a resposta só pode ser a letra C. Ó. A velocidade de propagação da luz ser maior do que a velocidade de propagação do som no ar. Tá ok? Então essa resposta é a letra C. Tá ok? Então, com a questão 2, resposta letra C, finalizamos a nossa aula e até a próxima.